Olá, pessoas! Hoje vim ensinar esse lindo caderno do Mário. Tenho certeza que seu filho vai amar. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, clica no sininho para ativar as notificações e ficar por dentro de tudo que eu faço por aqui. Quer aprender? Bora lá que eu vou te ensinar. Retiro o arame, marco 3x3 centímetros e corto. Colo o acetato, cubro com contact, pintei o céu com spray azul e faço os furos. Corto os desenhos que imprimi em papel adesivo e colo. Todos os desenhos que usei vocês encontram na minha página do Facebook. Link abaixo do vídeo. Faço contact transparente em tudo. Cortei uma tira com largura de 4 cm e colei os prêmios. Faço cola atrás e colo uma fita de cetim. Colo fita dupla face ao redor, deixando o meio livre. Colo uma folha por cima para dar acabamento. Coloco o arame no lugar. Agora é só brincar. Você puxa a fita e troca o personagem. Ficou pronto. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.